Quem é? Você está apresentado, Ana. O Senhor Gelo. Ah, desculpe a hora, tá? Não se preocupe. Ah, eu posso entrar? Entre, entre. Obrigado. Em que posso ajudá-lo, senhor? Conseguiu falar com Fanny? Sim. E o que ela disse? Não percebeu o que aconteceu, senhor? Bom, será que eu posso me sentar? Claro, é sua cama, o senhor mesmo que a comprou. Sente-se, sente-se. A Fanny me jogou na cara que... Que não passou muito tempo desde que a mãe morreu e o senhor, bom... Bom, você acha que um ano é tão pouco tempo? Não, mas o que importa o que eu penso? Porque o tempo da dor, a dor é de cada um. É muito diferente perder uma esposa do que uma mãe, eu que o diga. Sim, sim, é verdade. Você tem razão, me desculpe. Deixa eu ver se eu entendi. Quer dizer que a Fanny desaprova a minha relação com a Isabela? Ah, o senhor tem uma relação com a senhorita Isabela? Encetando. Não é verdade, porque eu vi lá embaixo. Como? Encetar quer dizer que algo está começando entre nós dois. Começando. Ah, encetar. É evidente que eu não teria uma relação com ninguém se meus filhos não aprovassem. Ah, mas então o senhor vai ter que virar padre. Por que diz isso? Porque a Fanny não gosta da senhorita Isabela. Lamento. O que quer saber? Olha, é que eu não estou entendendo a situação. Da primeira vez que a Helena veio, me disse que jamais ficaria comigo. Inclusive, me chamou de Nerdinando. E depois, ontem, na escola... Eu vi a cena. Super romântica, igual um filme, né? Exatamente. Ela foi pra cima de você. Bem, na verdade, ela disse algo prodigioso. Que, na verdade, ela gosta muito de mim. Prodigioso, sério, prodigioso. Fanny, essa não é a questão. Não, desculpa, mas com certeza a Helena fez uma aposta. Por que diz isso? Não disse nada sobre mim? Não falou... Nada, zerinho. Bom, mas de repente você poderia fazer um favor. Você poderia inquirir. Inquirir o quê? Bom, pra você entender e investigar. Mas vai te custar, tá? Você me deve uns mil. Tá, Fanny. Tá, tá bom. Bro. Pois é, melhor o senhor falar com a Fanny diretamente, não através de intermediários, porque o diálogo, senhor, é a solução. Mas é que eu acho que há muito tempo eu não falo com a Fanny, com a minha filha, assim, dessas coisas. De coisas do coração. É, do coração. É, pois eu acho que já é hora, não. Ah, não, não dá, porque o senhor tem muito trabalho, não. Não, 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 Ana, não, não, não. Eu sempre tive muito trabalho, claro, eu não tenho tempo. Ai, olha só. Então tomara que um dia coloque em ordem as suas prioridades, senhor. Como organiza os adjetivos para criticar as pessoas, coloque em ordem as suas prioridades. Adjetivos para criticar as pessoas? Sim. O que é que você está falando, Ana? Meu Deus! E agora vai se fazer de santo comigo. Mas de que santo você está falando? Não estou entendendo nada. Me explica, por favor. Não, quer que eu explique? Sim, por favor. Tem certeza? Eu imploro, eu insisto. O senhor está ciente do que está dizendo? Por que você está tão chateada, Ana? Bom, talvez porque eu seja uma mulher bem diferente, não? Exótica, pitoresca, folclórica... Vulgar, senhor! Eu sou vulgar? Eu peço de todo o coração minhas desculpas, Ana. Eu não sabia que estava espiando. Ah, não, eu não estava espiando. Eu não tenho nenhuma intenção de ficar escutando as suas críticas com a senhorita Isabela. Eu só fui pegar a tartaruga da luz. Mas não importa, senhor, porque assim eu fico sabendo o que o senhor pensa de mim. Não, não, nunca foi minha intenção ofendê-la. Ah, mas o senhor fez isso. E me perdoe por falar assim, mas é que eu sou direta que nem uma flecha. O senhor me desculpe. Não, não. E sabe o que mais? Eu estou feliz que tenha feito, porque, como você bem diz, o diálogo é a solução. Não é mesmo? Sim, sim. E pra ser sincero, Ana, veja... Sim. Desculpe. Eu me importo muito com o que você pensa de mim. Ah, é? E por que se importa com o que eu penso do senhor? Me diga. Porque eu devo cuidar da imagem que meus filhos têm de mim. É por isso, Ana. Ah, sim. Claro. Sim, sim. Você é a pessoa mais próxima deles. Ah, mas é claro, é só isso que importa, né? O que vão dizer. Não, não, a não, não. A máscara. Não, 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 não. Não, não, não. É, de sim, jeito sim, nenhum, sim, Ana. Sim. Eu preciso saber qual a opinião que você tem de mim. Nem queira saber o que eu penso, senhor. Não, não, não. Eu quero, não, eu quero não, saber não, o que você não, pensa de mim, não, caramba. Não, uma não, flecha não, direta, é que como não você me diz. Isso, não. O senhor tem certeza que quer que eu diga? Mas é claro que eu quero. Olha, o senhor que está pedindo, hein? Por favor. Porque o que eu penso é que o senhor, a maioria das vezes, é mais frio do que uma bolsa
bolsa de gelo. É mais quadrado do que uma caixa de cereal. O senhor é... A caixa de cereal é retangular. Dá no mesmo. O senhor não entendeu? Se chateia com tudo. Não entende as razões. É como uma caixa de cereal. Obsessivo. O que me diz? É um homem que desperdiça tudo o que tem. E qualquer um pensaria que é um amargurado que se esconde no trabalho. Porque falta o mais importante que existe neste mundo. Que é o... É... O quê? O amor! Já terminou, Ana? Já. Ai, meu Deus, eu e minha bocona. E justo agora que a gente estava começando a se dar bem. Ah, não, tinha que ser, né? Se até nos abraçamos no aniversário dele, outra vez estamos feito cão e gato, que eu... Eu vou ter que pedir desculpa, ou senão o ambiente vai ficar bem chato aqui. Mas toda vez que eu me meto, eu acabo falando demais. Ai, não. Um abraço. Claro que sim. Abraço. Um abraço de paz e acabou. Isso, abraço. Abraço direto. É isso aí. Vamos lá. Seu Fernando. Seu Fernando! Aí, eu sei que está aí. Não finja que está dormindo, seu Fernando. Abra, por favor. Pode abrir, por favor. Eu estou arrependida, seu Fernando. Seu Fernando, não seja malvado, seu Fernando. Senhor! Ana! O que foi, Ana? É uma emergência? Sim. É assim. Fecha os olhos, abraça e não pense em mais nada. E só diz assim, desculpa, senhor, eu tô tão arrependida, o senhor me perdoa. É isso. Perdão, senhor, perdão. Senhor? Ai, senhor. Seu Fernando... Senhor, eu não sabia que o senhor estava... Assim. Assim? Assim. Assim como? Assim como? Ai, tá de toalha. Perdão, me desculpe. É que eu vim pedir desculpa pro senhor, mas agora... Tá bem, mas qual é a emergência? Eu saí do banho justamente por isso. Olha, acontece que eu queria pedir pro senhor duas desculpas agora. Por isso e pelo que aconteceu antes. Não há nenhuma emergência, é só mesmo isso. Eu aceito suas desculpas. Então agora estamos quites de verdade. Vai cair aí, ó. Acabou, estamos quites. É? Por quê? Porque no outro dia eu a surpreendi em peças íntimas. Ah, não, íntimas. Mas não tão íntima assim. Eu peço perdão por tudo que eu disse agora há pouco, senhor. Porque... Ai, senhor, é difícil falar assim. Acontece que... Eu peço desculpa pelo que eu disse antes, mas é porque o senhor também é um excelente pai. É um bom filho, muito... responsável. E então... Perdão, senhor. Eu aceito suas desculpas. Obrigado, Ana. De nada, senhor. Agora... Podemos continuar como estávamos? Como estávamos o senhor e eu? Claro. Você descansando e eu tomando meu banho. É? Claro, mas é claro, senhor. Perdão, hein? Uma boa noite, bom descanso, viu? Ai, mas que idiota que eu sou, mas... Que corpo. Que braços. Ui, Ana! Perdió su castillo jugando en la arena. Solo recuerda, yo voy contigo. Lenço amarelo. Maria! Maria! Perdeu seu castillo. Ana! Jugando na arena. Ana! Solo recuerda. Eu vou contigo. Te abraçaré quando te sientas sola. Te enseñaré cómo cruzar las olas. Te cuidaré si estás. Ana. Quase não acredito. É.
Eu também não. Eu imaginei esse momento tantas vezes. E agora que você está aqui na minha frente, eu não sei o que dizer. Eu entendo, também não sei o que dizer, Maria. Vamos sentar? Sim, sim. Filha, eu não sei como começar a pedir perdão. Meus pais me forçaram a esconder a minha gravidez. Assim que você nasceu, tiraram você dos meus braços. E não pude fazer nada, eu era muito jovem. E por que você não me procurou antes? Foi por medo. Por medo de que você me rejeitasse. Para não sentir a dor de te perder definitivamente. Oh, filha, minha filha. Quando me sinto sola, te ensinarei como cruzar as olas. Cuidaré se estás dormida. Te encenderé una luz en la mirada para que nunca te dé miedo nada y vuelvas a soñar tranquila. Obrigado. De nada. Você esqueceu rápido da minha mãe, né? Bom, Fanny, não é... Helena, meu irmão tá caidinho por você. É alguma coisa que eu não estou sabendo, Helena? É que a nossa amiga primeiro dá o fora no Nando e depois chega e diz: eu adoro ficar com você. Ai, você gosta de nerds, né? Tá bom, eu disse que achei ele gato, né, Lau? Claro, gato. Olha, Helena, eu acho que você tem que pegar o seu controle remoto e colocar um pouco mais de luz na sua cena. É. Ai, que cara é essa? Quem é? É o meu pai. Deixa-me roubar teu coração. Teresa é puro veneno. Elisa é puro amor. Angelique Boyer vai continuar com você em Abismo de Paixão. Sua próxima estreia nas novelas da tarde do SBT.